E, gente, começa agora o nosso Diário das Celebridades. Você sabe qual é o assunto mais comentado nesse carnaval? O nascimento das gêmeas da cantora Ivete Sangalo. As lindas Helena e Marina nasceram no sábado de carnaval para a alegria da família e dos fãs. Gente, a primeira foto oficial das meninas já atingiu 2 milhões e 400 mil visualizações. Olha que fofas! As gêmeas nos braços da mãe, logo após o parto. Essa foi a foto escolhida para apresentar as filhas caçulas aos seguidores. A cantora, que começou a ter as primeiras contrações na madrugada de sábado, estava tão feliz que até publicou um vídeo dançando antes do parto. Essa foi a primeira vez em 20 anos que Ivete não comandou o carnaval em cima do trio elétrico. Mas nas ruas de Salvador, muitas Ivetes foram encontradas na folia. Ivete! Uma forma de homenagear a cantora, que é uma das principais atrações do carnaval baiano. Essa baiana, ela é querida demais, gente, no Brasil todo. E que foto fofa. Eu não sei se é Helena ou se é Marina, mas tem uma que tem um biquinho, uma coisa mais fofa. Bora lá. E se para quase todo mundo, o carnaval está na metade. Para Anitta, ainda está longe de acabar, viu? De sexta passada até o próximo sábado, a cantora terá percorrido 4 mil quilômetros. A folia de Anitta começou em Salvador, depois ela fez um show em Minas Gerais. Hoje canta no interior de São Paulo, depois volta para Minas. Vai para o Rio, para Búzios, volta para o Rio de Janeiro, onde acaba a agenda de carnaval. Ufa, e como dormir? Anitta explicou em uma entrevista que aproveita o trajeto de avião para descansar o máximo que pode. Aliás, para uma revista, ela assumiu as plásticas que fez. Mexeu no nariz duas vezes e aumentou o seio, diminuiu depois, tirou alguns pneuzinhos e fez preenchimento labial. Tá linda e com muita energia. Já Tata Werneck e o namorado Rafael Witt escolheram fugir do carnaval e viajaram para Disney. O casal compartilhou momentos de diversão nos parques. Ao lado do ator Johnny Massaro e Francisco Witt, que é irmão do Rafael, a turma se divertiu nos brinquedos. Tata ganhou até carona nas costas do namorado. Em um vídeo, ela aparece sentada dentro de um carrinho de bebê, sendo empurrada por um amigo. E disse que esse vídeo tinha sido publicado segundos antes dela descobrir que o carrinho tinha um dono. Mesmo longe do Brasil, Tata não deixou o carnaval de lado e postou essa foto aí com o rosto todo colorido. O amor fez muito bem pra Tata, hein? E, gente, a socialite americana Paris Hilton, ela se apresentou como DJ no Carnaval de Salvador. Fantasiada de borboleta, ela foi uma das atrações de um camarote localizado no circuito Barrondina, na capital baiana. A socialite, conhecida mundialmente pelo luxo, exibiu asas grandes e coloridas. Para completar o visual, ela usou uma coroa com pequenos cristais na testa e óculos escuros. Paris estava acompanhada do noivo. Eles trocaram beijos no palco. Ao lado do público, a loira posou para selfies e caiu na graça dos foliões. Paris Hilton cumpriu o objetivo de animar o público. Assim que ela assumiu as picapes, os foliões lotaram a pista de dança. Arrasou, hein? E Thaís Araújo apareceu em clima de carnaval em uma revista, mas a atriz falou sobre um assunto bem sério. Thaís Araújo fez um ensaio vestindo um maiô metalizado bem sensual. E sempre com opiniões fortes, a atriz foi enfática ao falar sobre as cantadas que as mulheres recebem na rua. Considerou essas atitudes super agressivas. Contou que, mesmo ela, sofre esse tipo de abuso o tempo todo. E lembrou que galanteio é galanteio, assédio é assédio. O grupo Rouge cancelou o show que faria na terça-feira no Carnaval da Bahia. As meninas do Rouge não vão mais participar da folia em Salvador por terem tido problemas com o contratante. O motivo foi o descumprimento de alguns termos acordados com os responsáveis por um camarote. Sem ter o que fazer, o Rouge se desculpou com os fãs em um comunicado.
Outra cantora teve o mesmo problema. A Valesca Popozuda foi obrigada a cancelar o show de domingo, que faria no mesmo camarote. E uma cantora se prepara para enfrentar a rotina pesada de shows da nova turnê. Peraí, você vai ver quem é daqui a pouquinho, porque a gente tá posicionando aí para mostrar para vocês, tá bom? Agora então a gente vai para uma outra notícia. Um dos atores que tem se destacado em Apocalipse mostrou um dos segredos da boa forma dele, olha só. Rafael Sander, o Noah de Apocalipse, apresentou aos seguidores o treinador de boxe tailandês que o acompanha há 3 anos. O ator faz aulas no Complexo da Rocinha, uma comunidade no Rio de Janeiro. E revelou um detalhe especial. O mestre de Muay Thai, Diego Buchecha, nunca deixou de treiná-lo, mesmo na época das vacas magras, antes da fama, quando Rafael não tinha dinheiro nem para pagar. Agora sim, uma cantora se prepara para enfrentar a rotina pesada de shows da nova turnê. Britney Spears mostrou aos fãs a série de exercícios que tem feito para se preparar para os próximos meses. Só de olhar, os seguidores brincaram que já estavam cansados. Depois de acabar com o show fixo em Las Vegas, ela vai se apresentar nos Estados Unidos e na Europa. Com shows esgotados, a cantora divulgou mais 3 datas em Londres e Paris. A abertura será feita por Pitbull, o rapper americano que passou mal e deixou Cláudia Leite na mão no início do Carnaval de Salvador, na quinta-feira passada. Ela tá arrasando. Britney Spears, acho que na minha opinião, tá em uma das melhores fases da vida dela. Vamos falar de outra mulher linda, Angelina Jolie, que já foi capa de revista centenas de vezes por conta da beleza e atitude. Agora foi a vez de uma publicação mostrar e valorizar um lado mais nobre da atriz, a de mãe ativista. Angelina posou com 2 das 3 filhas para uma revista americana. A publicação acompanhou a rotina delas em um hotel, quando a atriz ia receber um prêmio da ONU em Nova York, Estados Unidos. A ideia era mostrar uma mulher comum que tenta passar para a família a importância da luta pelos direitos das mulheres. Angelina tem, inclusive, levado as meninas para missões humanitárias ao redor do mundo.